in todas as possibilidades de um sistema absoluto. Tudo começa por o nosso Santo Espírito divide et impera, usa meno n elevato a più n meno n uguale a meno 1 e o immagina tempo negativo para obter por isso o uguale e contrario più n elevato a più n meno n uguale più 1 e spazio positivo. Este Espírito Santo faz esta conta diferenciada durante toda uma vida avente um fim. Senão, não poderia atuar o método inverso. Mediante a primeira positiva viagem, o Espírito Santo apura a tese de uma vida corpórea mortal, pretendida em modo factível, com causas vistas capazes de gerar quantidades secundárias de efeitos reais. Depois, graças ao fim deste método, acabado pela morte, o Espírito Santo ativa a antítese da vida mortal, imaginada antes, e ida até a morrer. Segundo, as impressões só daquele ainda viventes. Este é o seu real purgatório, no qual, graças ao exame encruzado, se conhece a verdade. Nada acontece de veras. É tudo um desenho imaginado pelo seu Espírito Santo sobre a escritura e números binários 0 e 1 de uma coluna de ordens em sequência linear de um sistema integral que apresenta em colunas todas as possibilidades e pode ser simplesmente chamado Deus Todo-Poderoso. Neste purgatório se apresenta come num plano de simultanea existência, o tempo visto em primeiro numa real sequência, tal que só o que necessita de ser visto na dinâmica contrária é visto assim, para poder compreender cada erro feito no avalar e passar a ser todos santos. Este exame cruzado, tese, antítese, dá como resultado e come síntese extrema a verdade do complexo imaginário numa prestação de contas por receita e despesa, ativo e passivo, positivo e negativo. Este cálculo nunca pode acabar e concluir-se pela ideia superior do Espírito Santo que, em todas as quantidades idealizadas como diferentes, jamais uma possa ser adicionada ou subtraída por uma outra. Assim, o balanço più um meno um jamais será reduzido a zero e a viagem do Espírito Santo da nossa alma de Deus será sem fim. Esta viagem começa quando o nosso Espírito Santo ido de novo além da morte, esta segunda vez pode ver todas os efeitos entrar de novo nas suas causas. Assim, passado todo este purgatório da vida, na qual toda a vida desaparece em si mesma, cada filho se colega a dois pais per vés e volta a ser presente in atto in todos os antepassados,
nos quais antes existia somente a impotência de existir. Ele ganha assim realmente o Pai Nosso, que está nos céus, nos feitos antecedentes, da criação, sendo todas as vidas entradas de novo no único Pai Adão. Quando cada Espírito Santo finalmente subir nesta sua primeira pessoa, na qual todas as vidas estão todas presentes em potência, cada Espírito ativará esta potência de ser, do Deus do ser, para existem de novo todas as vidas queridas de qualquer filho, seja contido todo em potência em Adão. A vida infinita neste será uma viagem sem um fim per cada Espírito Santo, uma viagem de infinita descoberta do inteiro próximo come si mesmo, come se isto fosse uma eterna navegação entre a única rede internet dos sítios de todas as pessoas participantes deste sublime Divina Commedia da vida eterna, para ir participar ao banquete de cada vida, promessa pela fé, come ao casamento do Filho de Deus, não mais possuído pela vida, come agora, cada finalmente possuirá essa, fazendo existir somente quanto agradarà-gli e a te, e sarà o seu paraíso. Assim, cada gosto e interesse pessoal, acquisito agora pela vida no seu complexo, mediante todos os aspectos negativos da vida, afinal triunfará, e Deus abrirá a cada tocar, a qualquer batter a porta. Avendo tamanha parte de comer, o inferno pessoal será un ser costrangido a consacrar somente o seu proprio egoismo. Mas os que son bons e puros no paraíso se casarem de vez en quando con estas condenados a si mismos, ao quais serão como quem tem agora un sito de internet e spera para ser visitato, para che possa existir ao menos un poco, junto aos outros e indo assim além de si mesmo.